Putz. Putz, tá mais bugado que meu celular. Mas meu celular tá bugado. Eu vou começar uma nova série aqui de Minecraft. Nessa série que é o pior é que eu não sei que seed é essa, só sei uma seed de girassol. Não, mas que seed doida é essa, hein? É sério. Que seed é essa? Tem girassol? Tem carvão? Opa. Carvão é, né? Carvão é bom. Depois. Ai, tem água. Olha, um cabrito. Um cabrito. Me dá banana. Eu não sei se eu acho que é por causa que ele tá no Pacífico. Então não me ataca. Não é? Não é isso. Não é isso. Eu sempre criei um mundo no Pacífico. Então só levei esse padrão. Pacífico. Normal. Tenta me atacar, não? Eu matei a cabrita. O cabrito. Tadinha da cabrito, mano. Poxa, eu tô no Pacífico mesmo. Vamos subir nessa montanha aqui cheia de flor. Que fenda é aquela ali? Vocês estão vendo aquela fenda? Deixa eu dar uma olhada. Parece uma fenda. Uma fenda. What? Não. É um mob spawner. Nem ferrando. Ai. Até um. Ah, interessante essas bombas. Peguei tudo, né? E aqui também. É uma mensagem de aranha? Acho que é de aranha. Deixa eu dar uma olhada. É de aranha. É de aranha sim. Vou deixar aí essa tochinha. Que depois eu posso até acabar vindo aqui. Lá pra... Agora. Não tem mais forte. Ai. Não tiver um pouquinho mais forte. Que agora... Ai. Mas que porra foi essa? Aí quando eu tiver um pouquinho mais forte, eu vou lá e faço um... Se não, uma farm. Eu posso dizer uma farm, né? O que você vai fazer um mob spawn? Quando você achar um mob trap, não quebre um mob spawn. Que ele não vai dropar nem com toque suave, nem com nada. Ele nunca vai dropar, só vai dropar o XP. E não recomendo vocês quebrarem. Até porque dá pra fazer uma farm, né? Dá pra fazer um negócio lá. Vai assistir um canal do Vinícius 13 que tu sabe como é que faz a farm. Eu não sei mesmo, não. Vinícius 13. Não, mas a chunk de carvão é alta, viu?
Mas que isso? Até grave. Nossa, mas se tivesse duas. Ia ser uma foto. Duas. Eu não sei não, gente. Eu não sei não, gente. Se inscreva no meu canal, dê like nos meus vídeos e comentem aí onde vocês querem que eu faça a minha casa. Por quê? Eu não sei não. Onde é que eu faço não? Posso fazer. Eu tô pensando em fazer naquela montanha lá. Vai dar uma corada lá. Mas eu acho que essa área plana aqui, eu acho que eu vou fazer uma sala de baú. Lá naquela montanha ali, eu vou fazer uma torre, talvez. Talvez eu vou fazer uma construçãozinha. Essa aqui também, óbvio, né? Só que depois, quando eu for... eu posso fazer uma coisa aqui. Aqui, ó. Quebrar essas terras aqui, ó. E fazer uma torre aqui, talvez, também. Ou um lugar de portal dele. Nossa, eu tô pensando muito longe, tá ligado? Portal do Nether. Construção. Tudo isso acontece. Pra sua casa. Vocês comentam né, quando assistirem um vídeo. Quando vocês assistirem o vídeo. Quando vocês assistirem o vídeo. Vocês comentam. Ah, não. Já tá ficando de noite. Não. Eu não gosto. Ela é horrível. Olá. Ah, não. Árvore daquelas grandonas. Vou deixar aqui a árvore. Eu tava pensando em fazer uma casa na árvore, mas... Deixa pra lá. Mãe! Você tá de cocô. Cadê? Ai, gente, não liguei com as... falando aqui, tipo minha irmã, minha mãe. Não liguei não. Ai. Acho que dá pra fazer pintura. Ai. Lei do desgramento. Ah. Ai. A velha cinza, mano. Olá, mal. Porque eu já tenho um e eu acho que dá pra você matar essa ovelha marrom. Ovelha marrom! Meu inventário tá cheio, vou fazer. Mas essas carnes prontas. Rosas. Outra coisa que eu posso fazer. Outra coisa que eu posso estar fazendo. Cadê? Outra coisa que eu posso fazer. Aqui. É pegar o girassol. Cadê? Pegar o girassol. Vou fazer 2 lãs. Mas assim não dá. Ah, não, eu não acredito que até agora eu não fiz uma crafting.
texto. Mesa trabalho. Trabalhar, menino, eu tô preguiça, né? Vocês acham que eu tô preguiça? Tô mesmo. Aqui. Fazer umas tochas. Óbvio que eu vou fazer mais tochitas. O que é isso? Não vou fazer isso. Isso merda não. Cadê? Ai, vamos dormir. A primeira noite. A mimir. Olá, girassol. E aqui nesse vídeo eu acho que eu só vou pegar mais madeira. E vou fazer umas coisas aqui. E nesse episódio aqui eu não vou fazer minha casa, que não vai dar não. Eu não vou conseguir fazer nesse episódio minha casa, tá, gente? Não me desculpem, mas cadê? Não vou conseguir fazer nesse vídeo. Eu não vou matar eu também, viu? Eu não... Sorte sua, viu? Eu nunca vou lhe matar, Midas. Sim, eu assisto Jazz Ghost. Você tem algum problema com isso? Hein? É bom que já. Então, vamos matar essas vacas, que eu tenho um problema com vacas. Porcos, né? Só com porco, né? Eu não mato porcos. Mãe, tem quanto e você? Mata mais essa vaca. Mãe, vaca. Hidropocou. Inútil. Eu posso fazer uma bota de ouro. O que eu vou fazer com ouro se não for uma bota? Cadê? Olá, galinha. Eu tô com vontade de comer galinha assada, não. Nós estamos copiados. Fica copiado. Cadê a poça? Só assim não. Pô. Marrom. Peraí, vamos fazer a poça. E esse foi o vídeo. Nossa, o cara acaba de matar uma árvore e o cara fala. Esse foi o vídeo. É. Foi mesmo, porque agora o vídeo acabou. Fala mais, cara. Tentar, viu? Na primeira vez. Como? Primeira vez. Vamos, filha da mãe. Vem cá, você é meu. Alazão. Não, alazão. Você corre rápido? Você é lento. Então você merece morrer. Acabou. Como é que eu sei que os cavalos é lento? Só dá um tapinha nele. Se correr muito rápido, ele é rápido. E se ele correr lento, ele é lento. E esse foi o vídeo. É todo dia, na verdade. E eu não vou farmar, eu não vou fazer nada nesse daqui. Só em vídeo.